É o Super Festival Magnífica. Eles que venham da paróquia de Santa Paula Francinete, região São Vicente e Paulo, com vocês, Virtude Capital! Eu quero ver toda essa galera aqui na palma comigo, vai! Dias que acordo, não quero me levantar. Cada minuto é um compromisso, acho que vou me atrasar. Sai do chão! Eu percebo que o dia vai ser ruim.